Bom, pessoal, a gente vai começar a fazer agora a continuação da aula do colete. Eu vou ensinar agora a fazer o gorro do colete. Aqui, ó, tá a minha primeira casinha do botão que eu fiz, certo? No caso aqui, ó, é nas correntinhas, onde eu vou começar a fazer. É nas correntinhas aqui, ó, do canto do square. Eu vou introduzir minha agulha aqui. Vou colocar a minha linha. Vou fazer o meu nozinho inicial. Tá? Vou introduzir a agulha aqui, vou puxar, faço uma, duas correntinhas, eu vou fazer duas correntinhas. Vou introduzir minha agulha no próximo espacinho aqui, ó, e vou fazer meio ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho, faço um meio ponto alto. Ó. E eu vou fazendo meio ponto alto por cada correntinha. Da carreira de baixo, gente, até chegar aqui, ó. Eu vou caminhando aqui. Até eu chegar aqui, ó. Nessas correntinhas aqui, ó. Do square, que vai ser o mesmo lado, a mesma direção do outro lado. Então, eu vou fazer a minha aqui, eu vou caminhando, porque aqui não tem nada de diferente. É só meio ponto baixo. E aqui eu vou trabalhar com carreiras de ida e volta. Sempre com meio ponto baixo. Eu não sei se eu vou fazer um trabalhinho entre eles ainda, mas eu vou mostrar. Conforme eu vou fazendo, eu vou mostrando. O gorro adulto geralmente tem que ter mais ou menos uns 25 centímetros de altura. Então, eu vou trabalhar aqui nessas carreiras de ida e volta. Por aproximadamente 25 centímetros. Eu vou precisar, para fazer esse gorro, aproximadamente um novelo da mesma linha que eu trabalhei fazendo o colete. No caso aqui, eu usei a Charme. Talvez eu faça algum desenho no meio, igual esse aqui. Só para dar um charme, porque esse gorro aqui vai servir mais como um enfeite, mais um detalhe no colete. Por isso que eu fiz a aula do colete separada da do gorro, porque se você não quiser fazer, não precisa. Eu acho que fica muito bonito. Então eu vou fazer no meu. Eu vou fazer aqui, ó. Tá vendo? Já comecei. E eu vou fazer até chegar lá do outro lado. Aí eu volto com vocês. Ó, faço duas correntinhas, pulo uma, duas. Na terceira, introduzo minha agulha e faço meio ponto baixo. Uma, duas. Pulo uma, duas. Na terceira, introduzo, puxo tudo. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, pulo uma, duas correntinhas, na terceira introduzo e puxo tudo. Tá? E assim eu vou fazer por toda a volta até chegar desse lado aqui. Até chegar aqui. Aí depois eu volto com vocês. Ó, tô chegando aqui no finalzinho, ó. Venho aqui, puxo tudo.
Ó, como que ficou. Aí, aqui eu levanto uma, duas correntinhas, viro o meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, dentro dos espacinhos, eu vou colocar dois meios pontos altos, ó. E assim eu vou fazer, gente, até chegar lá do outro lado. Tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Olha, eu falei dois meio ponto alto dentro de cada espacinho de duas correntinhas, mas pode colocar três, tá? Ó. Eu achei que ficou melhor, tá bom? Aí depois eu volto mesmo com vocês. Bom, gente, ó, tô terminando aqui. Peguei a última correntinha aqui, fiz meu último meio ponto alto. Gente, isso aqui eu fiz pra gente passar depois um cordãozinho que eu vou fazer de crochê pra amarrar. Agora nós vamos fazer subir três correntinhas, virar o nosso trabalho, fazer mais duas correntinhas de espaçamento. Eu vou pular uma, duas na terceira, eu vou fazer um ponto alto normal. Duas correntinhas, pulo uma, duas na terceira, eu faço um ponto alto normal. Uma, duas, pulo uma, duas. Na terceira, eu faço um ponto alto normal. E assim, pessoal, a gente vai fazer até o outro lado. Duas correntinhas, pulo dois espaços, no terceiro, introduzo a agulha. E faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois espaços, no terceiro introduzo a agulha e faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo dois espaços, no terceiro eu faço um ponto alto. E eu vou fazer até chegar lá no final e depois eu volto com vocês. Gente, tô terminando aqui, ó. Laçadinha na agulha, pulo uma, duas, venho aqui na correntinha que eu comecei e faço um ponto alto. Olha como que ficou. Agora aqui, a gente vai subir três correntinhas, vamos virar o trabalhinho e vamos fazer dois pontos altos normal dentro do espacinho e um em cima do ponto alto. Dois dentro do espacinho de duas correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Dois pontos altos dentro do espacinho e um em cima do ponto alto da carreira de baixo. E assim eu vou fazer até chegar desse lado aqui. Aí eu volto com vocês. Bom, gente, tô terminando aqui, ó.
Cheguei aqui no finalzinho, eu faço dois pontos altos dentro, dois passinhos, e para finalizar, um na correntinha. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, faço mais duas correntinhas de espaçamento, vou pular o primeiro, o segundo, eu vou no terceiro ponto alto e faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro eu venho e passo um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois, venho no terceiro e faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, dois e faço um ponto alto, e assim eu vou percorrer por toda a carreira. E eu vou fazer isso uma carreira desse pontinho abertinho e uma carreira de ponto alto, uma carreira de ponto aberto, uma carreira de ponto alto. Eu vou fazer até atingir aproximadamente uns 25 centímetros. Aí, quando eu atingir essa medida, mais ou menos, aproximadamente, eu vou provar, né? Vou alinhavar, vou provar e vou ver se ficou bom em mim. Aí eu volto com vocês para finalizar a peça, ok? Então, ó, vou fazer mais um pouquinho. Duas correntinhas, pulo uma, duas. Um, dois pontos altos da carreira de baixo. No terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas. Um, dois, no terceiro, eu introduzo a agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Um, dois, no terceiro, eu faço um ponto alto. E eu vou fazer assim até chegar lá no finalzinho da carreira. Aí eu volto com vocês para dar mais uma explicaçãozinha da carreira de ponto alto. E daí eu volto com vocês somente para finalizar a peça, costurar e dar o acabamento dos lados, tá bom? Já já eu volto. Ó, como que vai ficar? Olha, gente, tô chegando aqui no finalzinho. Fiz minhas duas correntinhas, laçadinha na agulha. Eu venho nas três correntinhas que eu iniciei a carreira e faço o meu último ponto alto. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho e agora eu vou fazer do mesmo jeito: dois pontos altos dentro do espaço de duas correntinhas. E um ponto alto aqui, ó, em cima do ponto alto da carreira de baixo. Dois no espacinho de correntinhas. E um em cima do ponto alto da carreira de baixo. Vou fazer devagarzinho, ó. Um ponto alto dentro do espacinho, o segundo dentro do espacinho e um aqui, ó, em cima do ponto alto da carreira de baixo. Tá bom, pessoal? Agora eu volto mesmo na hora de costurar e finalizar, tá bom? Eu ia fazer ele todo aberto, achei que ficaria mais delicado. Mas eu falei, vai que numa hora a gente sai, aí tá meio friozinho e a gente quer mesmo cobrir a cabeça.
uma chuvinha, né? A gente não quer molhar o cabelo, então eu resolvi intercalar uma carreira de ponto alto no meio do pontinho vazado. Tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Olha como tá ficando lindo. Até lá, gente. Olha, gente, eu fiz o gorro aqui do colete, mas o meu deu 31 centímetros, ó. 25 ficou muito curto pra mim. Então, eu fiz com 31 centímetros. Eu vou contar aqui com vocês quantas carreiras eu fiz. Contando dessa daqui, que é do cordão, ó. Então, vamos começar por essa daqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu fiz 27 carreiras. Agora a gente vai fechar e eu vou mostrar para vocês como que faz. Eu pus alguns marcadores aqui, pessoal, só para mim provar, certo? Agora eu vou tirar para mostrar para vocês como que ficou. Depois eu coloco de novo para costurar, porque eu gosto de colocar para que não corra os pontos, né? Que não saia do lugar. Olha, gente, o capuz eu fiz, ó. Foi com carreiras de ida e volta só, tá? Agora nós vamos pôr ele aqui do lado dos avesso para costurar. E nós vamos começar a costurar. Ó, já coloquei ele do lado dos avesso. Agora eu vou colocar aqui alguns marcadores, ó, deixando bem certinho os pontos. Já que na hora que a gente for costurar, não sobre nem falte pontos, né? Aqui, ó, gente, a hora que eu rematei, ó, eu já deixei um bom pedaço de linha pra gente costurar. A costura nós vamos pegar a correntinha daqui e daqui para começar, ó. A costura é fácil, gente, é do mesmo jeito que eu ensino. Ui, desculpa. Que eu ensino todas, ó. Agora a gente vai passar, ó, por dentro das correntinhas, ó. E vamos costurar. Ó, tô passando dentro das correntinhas. Ó. A gente tem que pegar uma por uma, sem pular nenhuma, viu? Olha como que vai ficando o lado de dentro. Gente, eu vou costurar a minha aqui. Todinha, e depois eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Ó.
Pega correntinha por correntinha para costurar, tá? Não pulem nenhuma, porque senão fica aberto. Bom, e assim eu vou fazer até chegar lá e depois eu venho mostrar para vocês como que ficou e vou fazer o cordãozinho, tá bom? Olha, pessoal, costurei a parte de cima aqui, ó, tá? Até aqui no finzinho. Eu falei que eu ia ensinar a fazer o cordãozinho, mas eu vou ensinar primeiro a fazer um acabamentinho aqui, ó, tá? Bom, gente, para começar a fazer o acabamentinho aqui, ó. Eu vou introduzir minha agulha aqui, num pontinho qualquer aqui do comecinho do capuz, ó, onde eu comecei a fazer o capuz. Dou dois nozinhos bem firme. Já vou segurar minha linha aqui. Introduzo minha agulha, puxo, vou fazer duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Faço um meio ponto alto. Laçadinha na agulha, venho. Faço mais um meio ponto alto. E assim eu vou fazer, gente, já segurando a linha aqui atrás, ó. Por toda a extensão do capuz, eu vou fazer um meio ponto alto. É onde tem aqui o ponto alto. Vocês colocam dois dentro dele. E aqui, ó, no espacinho, também dois meios pontos altos, ó. É aqui também. Na carreira de ponto alto, ó. Então, dois pontos altos aqui no ponto alto, dois aqui dentro desse espaço, dois no ponto alto, dois, e assim a gente vai fazer. Por toda a volta, tá bom, pessoal? Eu vou fazer o meu aqui. A hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês. É só isso que eu vou fazer em volta. Agora eu acendi a luz aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. É dois meios ponto, meio ponto alto em cada espacinho, ó. Tá bom? E o meu detalhinho em volta do capuz vai ser só isso, ó. Gente, vocês viram que numa peça dá pra gente colocar bastante tipo de ponto diferente. Nesse aqui eu coloquei o square, fiz um ponto diferente na parte de baixo. Aqui, ó, na parte de cima eu fiz esse outro ponto. No capuz eu fiz outro ponto e fica bacana. Gente, eu gostaria de sugestão de peças que vocês estão querendo ver, que eu tô meio sem inspiração do que fazer. Quem puder dar uma sugestão aí pra gente, que eu vou procurar atender, tá? O que for assim que o pessoal pedir mais, continua com blusa,
Continua com colete, blusa para meia estação, blusa já para o inverno. Esse colete aqui dá para fazer com lã também, viu, gente? Quem quiser pode comprar lã e fazer com lã, fica super bacana. A única coisa que eu aconselho é mudar o ponto aqui de baixo, ó. Esse ponto aqui fazer um ponto diferente, um pontinho mais fechado, talvez um pontinho alto, para ficar bem quentinho, né? Pode fazer detalhinho dele com o capuz, pode ser feito com aquela lã de pelinho. Fica super bonito. Fazer aí pra criançada. Pensou que lindo? O capuz de pelinho. Bom, gente, eu vou terminar o meu aqui, depois eu volto. Olha, gente, tô acabando aqui, ó. Já passei daquela parte onde eu vou colocar o cordãozinho. Vou introduzir minha agulha aqui no finalzinho. Vou puxar e vou terminar com baixíssimo, ó. Tá? Agora aqui eu corto a minha linha, dou nozinho, puxo bem e vou esconder ela aqui por trás, ó. Puxo, ó. Deixa eu ver se eu tô do lado, isso. Puxar aqui por trás mesmo, ó. Venho aqui, puxo e dou mais um nozinho. Agora aqui, ó. Dou meu último nozinho e posso cortar meu fio bem rentinho. Gente, eu amei esse colete com esse capuz. Ó. Olha como fica lindo o capuz. Você usa ele deitado assim, ó. Olha que lindo que fica. Eu vou colocar os botões aqui que eu comprei. Também deixa eu mostrar pra vocês. Olha, eu comprei esses botõezinhos aqui pra colocar, ó. Vai ficar muito bonitinho. Olha, gente, que lindo que ficou o meu colete. O capuz deu todo um charme. Olha que lindo que ficou. Já coloquei os botões, ó. Chega bem pertinho aqui para vocês verem. E eu fiz esse cordãozinho aqui que eu passei naquela primeira carreirinha, ó, que nós fizemos com meio ponto alto. Eu vou ensinar também porque esse cordãozinho a gente já vai fazendo ele como se já fosse fazendo junto um pontinho baixo. Olha que lindo que ficou, gente. Eu amei. Eu vou ensinar agora para vocês o cordãozinho. Ó, pessoal, vou ensinar vocês a fazer aquele cordãozinho que é bem facinho de fazer, ó. Produzo agulha, viro e faço a minha laçadinha inicial. Aqui eu faço uma, duas correntinhas. Eu venho aqui, ó, nessa primeira correntinha que eu fiz, introduzo minha agulha, puxo e puxo. Eu fico aqui, ó, com duas argolinhas. Eu venho nessa primeira aqui, ó, de fora, puxo, puxo duas. Venho de novo, ó, nessa de fora, introduzo a agulha, puxo, opa, saiu dois, aqui não é pra sair dois, não. Fica dois, puxo dois. Ó, venho aqui, ó, nessa de fora aqui, puxo, fica dois, puxo dois. Introduzo a agulha nessa argolinha de fora, puxo dois, ó. Ó, vem aqui, tá vendo? Aqui tem duas argolinhas.
Eu venho nessa primeirinha aqui que fica do lado de fora. Introduzo a agulha, puxo. Não é para puxar as duas na primeira, não, ó. Agora sim. Agora, ó, vocês nem deixam o ponto muito apertado, porque fica difícil de fazer, tá? Ó, eu sempre dou uma puxadinha assim, puxo as duas. Ó. E assim, ó, olha que lindo que vai ficar. Aí já vai saindo como se tivesse com um ponto baixo feito, ó. Vem aqui. E puxo. Tá vendo? Eu vou fazer mais longe porque eu acho que tá um pouco perto e tá ficando muito claro. Ó, tem duas argolinhas aqui. Essa que fica do lado da agulha e essa aqui de fora, ó. É na de fora que vocês introduzem a agulha. Puxa uma vez, fica com duas, puxa as duas. Ó. Eu vou desligar aqui o flash e vou ver se fica melhor para vocês verem. Olha, vamos ver aqui. Ó, tem duas argolinhas aqui. É nessa aqui de fora, ó. Introduzo a agulha, puxo uma vez, vai ficar duas. Aí eu puxo as duas. Venho na argolinha de fora, puxo uma vez, fica duas. Puxo as duas. Ó. E assim eu vou fazendo. Faço no comprimento que eu achar necessário, que dê para dar um lacinho legal. E a minha eu coloquei assim em volta do pescoço, deu até assim onde termina o zíper aqui embaixo da calça. Então ficou bem compridinho, deu um lacinho legal e ficou duas pontinhas penduradas. Ó, vou fazer mais um pouquinho aqui. É bem facinho, viu, gente? Ó, tem fica essas duas argolinhas aqui, ó. Essa e essa. Eu vou pegar nessa daqui, ó. Ó. Tô fazendo bem devagarzinho. Puxo uma vez e agora eu puxo as duas. Volto aqui, ó. Puxo uma vez. Puxo as duas argolinhas juntas, ó. É bem facinho, viu? Bem rápido. Ó. É isso aí, gente. A proposta do capuz tá pronta. Eu, particularmente, como eu falei para vocês, eu gostei bastante do colete com o capuz. Fica aí a dica. Deixa o seu joinha aí para mim, tá? Não esquece de se inscrever no canal para dar uma força aí pra gente continuar. E ativa o sininho, né? Que é a hora que eu postar uma outra aula, uma outra videoaula, o YouTube avisa vocês, ok? Fiquem com Deus e até a próxima. Um beijo.